A vacina da BCG é muito comum na vida dos brasileiros e a maioria tem a marca no braço, aquela marquinha, né? Que vem desde a aplicação. Porém, alguns adultos ainda não se imunizaram quando crianças. E o que pode deixar essas pessoas mais vulneráveis a desenvolverem uma tuberculose? O repórter Emerson William tem mais informações. Um estudo da Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz, uma das principais fabricantes de vacina do Brasil, apontou que a vacina BCG não é eficaz em pessoas acima dos 5 anos de idade. Por isso é importante a vacinação até essa faixa etária. Sobre este assunto, eu vou estar conversando com a coordenadora da Central de Imunizações, Humberta Azambuja, que vai falar para gente o porquê disso, né? Humberta, explica para gente por que, que a vacina BCG não é eficaz em pessoas acima dos 5 anos de idade. É, na verdade a vacina bcG ela é aplicada preferencialmente ainda na maternidade quanto mais cedo a criança receber a vacina o ideal para a sua proteção porque ela vai receber e produzir anticorpos antes de estar em contato com o bacilo da tuberculose que a gente entende que ela vai ter esse contato quando ela retorna aí né para a sua casa dependendo das visitas enfim ela vai estar exposta ao bacilo então o ideal é que seja feita na maternidade aqui em Três Lagoas nós temos a a pactuação com o serviço hospitalar nós vacinamos sim os bebês ainda antes da alta hospitalar o ideal é que ele seja vacinado o mais rápido possível se não ele vai ser vacinado aí com um período de 30 dias ou no máximo menor de 5 anos porque a eficácia ela vai caindo com o passar dos anos além do fato de que a pessoa já vai tendo contato com o bacilos e aí ela já começa então a desenvolver sintomas da doença ou ter esse bacilo alojado no seu pulmão e a vacina BCG precisa de aplicadores treinados, né, para fazer a aplicação da vacina, certo? Sim, ela é uma vacina diferenciada dentro do calendário nacional, por quê? Porque ela é uma vacina de bactéria viva atenuada. Então, tem sim que o vacinador ter uma técnica especial, específica, para aplicar. Então, a gente tem os nossos né os servidores do, da, dos hospitais do município, são sim treinados. Caso essa criança não receba a vacina dentro do hospital, ele pode procurar uma unidade de saúde para receber. Aqui no município, além das unidades hospitalares, nós temos três unidades de saúde que, que fazem. Hoje, essa vacina que são a unidade do Vila Alegre, a unidade de São Carlos e também do Jardim Atenas, porque a gente prioriza a capacitação do profissional dentro do hospital. Certo. E a vacina BCG ela protege contra as formas graves da tuberculose, né? Você pode explicar para a gente a respeito dessa doença também quais são essas formas graves? A bactéria ela pode se espalhar pelo corpo e se alojar em órgãos vitais, como por exemplo é a tuberculose meninge, né? Nas meninges que é o sistema nervoso, ela pode se alojar já nos rins ou mesmo nos ossos, desenvolver a tuberculose óssea. Então são formas realmente graves, né? A tuberculose pulmonar, embora ela seja uma doença grave, mas ela é tratável. A tuberculose extra pulmonar, ela já é mais difícil o tratamento. Então a vacina, ela vem proteger justamente contra essas formas mais graves. Então esse estudo da Fiocruz, como você citou, ele fala que precisamos desenvolver nós novas vacinas contra a tuberculose no país para que a gente proteja também contra a tuberculose pulmonar. Hoje, quando a gente fala da cobertura vacinal, o nosso município está acima do ideal preconizado pelo Ministério da Saúde, que é de 90%. Então, a gente veio aí no ano 2019 com 90%, que foi uma cobertura ruim para todas as vacinas da rotina, mas 2020-21 até o ano 2023 nós ultrapassamos 100%. A vacina BCG já faz parte da vida dos brasileiros, né? Quase todo mundo tem aquela barquinha no braço. Né? Eu tenho, você também tem. Sim, é para termos todos nós, né? A gente chama até que é a marca do brasileiro, que é aquela marquinha no braço direito, que é uma marca muito parecida até com quem já teve a catapora, né? Fica aquela aquela lesão mais baixa na pele. Então assim, todos os brasileiros deveriam ter, sim, pelo menos uma dose da vacina BCG no braço direito. Vamos procurar. Certo, Humberto, muito obrigado pelas informações. Então, a respeito da cobertura vacinal aqui em Três Lagoas, mais informações você encontra no nosso portal rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios.